Fala, seus mal acabados, bom com vocês? Brosta lançada na semana passada, no final de agosto. Brosta 160, Brosta não, não é Brosta. Brosta, vocês gostam quando eu falo Brosta, né? Brosta 160 lançada no final de agosto de 2024. Só que a Brosta, não somente com adesivos cabriocráricos, nem as cores hipnotizantes e vice-versa, mas dessa vez com ABS e com um visual diferente, né? Com alguns acessórios que são muito bem-vindos, tomada USB do tipo C, que eu lembro que eu cometi um erro lá no passado quando eu falei da tomada 12 volts, quando houve a mudança da Crosser, né? E eu falei, ah, essa tomada tipo C não é boa. E vocês me disseram que eu tava errado. E eu tava errado mesmo. A tipo C é a melhor que tem. Não é tão popular assim, né? Tem que comprar um cabo específico, né? De C pra C. E não do tipo A pro tipo C, que é o mais usado, né? Mas vocês estavam corretos. E a Honda, ela colocou do tipo C. É bem legal. Já dando um passo à frente aí as outras em relação à tomada. Mas com um atraso absurdo aí de muitos anos, pelo menos 5 anos aí comparado a Crosser, em colocar o ABS na sua moto mais vendida desta modalidade trail de baixa cilindrada, né? Mas independente disso, eu achei excelente essa iniciativa da Honda. O problema é o preço, né, gente? Essa moto está sendo praticada, o preço está sendo praticado 28 mil aqui no Nordeste. Já recebi relatos de pessoas afirmando que em suas cidades, aqui no Nordeste, esta moto estava com preço praticado de 30 mil reais. Então, esse é o problema. A moto, além de ter baixa durabilidade, ela está num preço absurdo. Mas como vocês viram aí no título, o assunto não é esse. O assunto é a suposta NX190. Suposta NX190. Que o meu querido Miotão já lançou inclusive uma matéria lá no motu.com.br. Eu dei uma olhada nessa matéria, vou colocar aqui na descrição se vocês quiserem ler a matéria na íntegra. E eu quero mandar um beijo pro querido Miotão, o homem mais bonito do Motu. E eu também já trouxe fiz uma análise aí da suposta NX200 que foi lançada na Índia. E agora essa NX190 que já está aqui na América do Sul em alguns países, Paraguai, Peru, de acordo com a matéria do Miotão. E que muitos de vocês já me perguntaram se seria possível a vinda da NX190 para o Brasil, para competir aí com a Storm 200, NH190, crossovers, né? E no caso, de acordo com a matéria do Miotão, lá no Peru, essa NX190, que tem um visual bem legal, é mais parecido o visual, seguindo a linha aí da nova NX500, né, que já foi lançada lá na Europa, que provavelmente será a substituta da CB500X. E um visual bem legal. Então, de acordo aí com a matéria do Miotão, essa moto foi lançada lá no Peru com 16,4 cavalos, embreagem deslizante assistida, painel digital completo, né? Assim como agora o da Brosta, que tá bem completinho. Visual matador, rodas de liga leve, a moto ficou linda. É tudo que a gente precisa aqui no Brasil, na minha opinião. Se essa moto... Tá, irmão, e aí? Passa, vai lá. Passa, irmão. Tô vendo você. Aí, morreu na praia. Essa moto vindo pro Brasil seria excelente, né? É o tipo da
da moto que a gente quer aqui no Brasil. Porque se a Honda trouxesse essa moto, essa NX190, seria uma dobradinha legal da Brosta, porque seria uma moto, a Brosta, uma trail. E aí, galera, esqueçam o meu, as minhas questões com o motor de plástico, tá bom? Vamos esquecer essas questões. Vamos falar de modelo, vamos falar de variedade de modelos, vamos falar de concorrência. Vamos falar disso, tá? Eu não vou entrar no mérito da qualidade do motor 160. E aí a Honda, ela teria aí uma moto, uma suposta NX190 brasileira. A Honda teria um catálogo muito interessante, porque hoje eu não vejo muito sentido na XRE190. Não que eu não goste da XRE190, muito pelo contrário, eu recomendo até mais do que a Brosta, é muito melhor do que a Brosta, mas ela tem um preço muito absurdo e você colocaria um pouco mais de grana e levaria uma Lander. Por isso que eu pouco recomendo. Ah, ó, cara, gente, tem uma clássica ali na frente que eu já tô ouvindo ronco aqui. Você tá doido? Uma clássica dos anos 70 ali, 4 cilindros. Olha, gente, momentinho, tá? Bora ver se eu alcanço. Olha isso, galera. Você tá doido? Putz, grila. Bom, vou prestar atenção aqui na rua. A XRE190, ela custa quase o preço de uma Lander, pessoal. Então fica meio complicado ficar indicando a XRE190, visto que a Lander tem mais torque, tem mais potência, é uma moto bem melhor e custa um pouco mais. Então por isso que eu indico pouco a XRE190. Não é que eu não goste dela, eu gosto, inclusive, mas não dá para indicar pelo preço. Então, se vocês raciocinarem comigo, se uma NX190 supostamente substituir a XRE190, vocês já pararam para pensar quanto essa moto chegaria no Brasil, pessoal? Por quanto essa moto chegaria? De acordo com a matéria do Miotão, essa moto na conversão, né, direta, ela custaria R$22 mil, tomando como base os preços do Paraguai e do Peru. Custaria R$22 mil no Brasil, tá? E aí vamos imaginar que seria como se fosse o preço público sugerido. Agora vamos fazer uma continha, nem a regra de três, tá? Não é nem isso, uma conta mental mesmo, tirado do nariz da gente. Se hoje já temos uma Brosta sendo vendida a R$28 mil e uma Brosta com motor 160 de 14 cavalos, que não tem o mesmo custo de produção de uma suposta NX190, vocês já pararam para pensar quanto ficaria uma NX190? Ficaria muito caro, ficaria muito inviável aqui no Brasil. Essa moto passaria fácil dos R$30 mil. Fácil. Iria estar praticamente no mesmo preço de uma Lander, gente. A Lander hoje, ela já é vendida a R$30 mil. Tá? Talvez no Sudeste ela seja mais barata, fique na faixa dos 28, mas aqui no Nordeste ela já passou de 30, ela é vendida entre 30 ou mais de R$30 mil, o que para mim é um absurdo, porque a Lander ainda tinha um excelente custo-benefício de aquisição. Ela tem um bom custo-benefício mesmo, excelente quando se fala em peças, manutenção, mas o custo de aquisição não está mais interessante, porque passou dos 30 mil em alguns lugares, e em alguns lugares ela está custando 30 mil. Então pensem comigo, qual moto vocês prefeririam? Uma Lander 250 com 21 cavalos, mais torque, uma moto mais alta, que inclusive ela tem múltipla função, inclusive dá para viajar, dá para pegar um terreno acidentado, é uma trail raiz. Ou uma suposta NX190. Eu digo suposta, galera, porque não tá nada confirmado, então tem que tomar muito cuidado para não ficar falando aqui como se ela fosse ser lançada. Que custaria basicamente o mesmo preço de uma Lander com 16 cavalos e meio. Vamos colocar que ela tivesse aqui no Brasil 16 cavalos e meio.
E também bonita, roda de liga leve, completaça. Inclusive eu acho que ela é bem mais completa do que uma Lander, né? E aí no caso com ABS, tá? Lembrando que essa NX190 lá fora, ela tem ABS de um canal na roda dianteira, assim como a Lander, mas uma moto mais completa, né? Mas com a desvantagem de ser uma crossover, não é uma moto para qualquer terreno, porque ela tem roda de liga leve, o acabamento bem melhor do que uma Lander, mas é uma moto obviamente inferior à Lander. E aí, qual das duas você optaria? Eu sei que muita gente, ela iria optar por uma Honda NX190, mas seriam pessoas com um uso muito específico. Mas quem quer uma moto para rodar na cidade, viajar, pegar um terreno acidentado, fazer um monte de coisa e pagar o mesmo preço, vai de Lander, pô. Então eu não vejo muito sentido nessa moto aqui no Brasil neste momento. Pode ser que a Honda ela entenda que vale a pena trazer essa moto no futuro? Pode ser, mas eu não vejo sentido. Confesso a vocês que essa minha opinião, eu não me sinto muito seguro em dizer assim, ó, essa moto não virá para o Brasil. Tanto que eu não estou falando isso. Eu só digo para vocês que eu não vejo muito sentido. Mas eu não estou cravando para vocês essa moto não virá. Eu só acho que ela não faz sentido agora nesse momento. De brocha está custando 28 mil e a Honda não se sentindo ameaçada pelas suas concorrentes ainda. E vai demorar muito para a Honda se sentir ameaçada. Então, eu não vejo muito sentido. Não estou dizendo que não virá, mas eu particularmente estou dando a minha opinião. Eu não vejo muito sentido dessa moto aqui no Brasil. Deixa a sua opinião, quero saber o que você pensa. Você acha que essa moto virá? Você acha que a XRE190 vai ser descontinuada para colocar essa moto? Deixa aí nos comentários. Cheguei aqui no meu patrocinador KM Motoshop. Vou fazer um conteúdo para vocês. Um beijo e até amanhã. Deixa o joinha, se inscreve no canal. Olha os meninos aí, ó. Gusta. E aí, Gusta? Aê, lindo, como é que tá? Tudo bom, lindão? Tá sendo gravado aqui, ó. Tá aí, Gusta. Vamos gravar? Vamos agora. Já viu o capacete que eu tô usando? Ó. Ah, o Strobe? Você vai falar dele aqui agora pra mim. Gostou do capacete? Rapaz, é uma delícia, cara. O pessoal da LS2 me mandou. E é um capacete, pô, custo-benefício. Cara, muito bom. Muito bom mesmo. Composto, já tem uma cruz interna. Viseira é de 2 mm. Sim. Tá já pronto pro cardo, né? Exato, compatível com cardo. Tem suporte pra pinlock também. E, por último, mas não menos importante, não sei se eu já falei, KPA. Que é um material. Pois é, cara. E aí, lindão? E aí, meu irmão, tudo bom? Vamos fazer esse conteúdo? Vamos lá. Então, pessoal, tá aí. Deixa sua opinião. O que é que vocês... Ah, tô com as ondas, tá? A 350E. Deixa sua opinião. Eu quero saber o que é que você pensa aí sobre essa questão da NX190, beleza? Deixa eu mostrar aqui a banguela pra vocês. Tá aí, ó. Legal, né? Beijão, pessoal. Deixa os comentários aí. Deixa o joinha. Se inscreve no canal. Torne-se membro. Assiste agora a música do final com o nome dos membros do canal, que eu agradeço demais. Toca!